Janzinho me abandonou, não sei o que eu faço com o meu Prime, me ajuda. Ah, amigão. A resposta tá na sua frente. Foi mal aí o game, rapaziada, mas infelizmente não deu pra mandar meu game raiz, porque, né? Eu só queria que a Riven aceitasse o invite aqui, velho, pra... pelo conteúdo, né? Hoje fui jogar uma solo key de LOL na Zaralhança e meu mid pegou o Yasuo. Já perguntei, sabe fazer cortos e combo? Keyblade, Beyblade, AA, mais F, mais N, mais D, mais E, mais A, mais G, mais A, mais R, mais A, mais OA. Pro, mid, diff, intenso, na kill e ranked, solo duo, LOL, BR, kill e mano, mid gap e micro total, NA kill, velho. Já piquei logo um jungle early game contra o mage, derrarás intenso pra fazer um path em agressivo e garantir red blue grom pra ter press na top side do river. Caralho, olha só. Só questão de tempo até eu pegar challenger. A parada é que, tipo, no low elo não dá pra aplicar muito os conceitos de high elo, velho. A parada do low elo é punir a burrice dos caras e... No low elo não, desculpa, eu me expressei errado. Na selva aqui, onde eu tô jogando, nessa selva... Não adianta eu querer ficar pensando de como eu vou punir, de acordo com as matchups. Caça vai ficar forte nessa, confia. Aí já é um erro, você não pode confiar no seu time. Na real é que, guys, eu tô tentando fazer uma live explicativa. Eu acho que isso... Mano, Nariba, deixa pra depois, tá ligado? Eu vou ficar forte aqui e vou destruir quem eu ver pela frente, tá? Eu tenho uma Lux, uma Nami ali. Por que meu Shaco, mesmo estando fidado, não dá dano? Detalhe, não dou dano no carry, mesmo com runas e itens certos. Porque você não tá combando a forma correta, né? Como escolher a melhor lane pra gankar de Shaco? Basta observar qual animal é mais selvagem no time inimigo. Vai ter Chevy hoje? Não, não vou mais buscar o Chevy, ele não me pagou o Jaguar que ele tá devendo. E por que você parou com aquele conteúdo de fazer um Amumu ficar 0.34 no game? Porque a Riot, de certa forma, arrumou o matchmaking, Smurf cai mais com o Smurf. Mas ontem eu arregacei uma Shyvana bem da hora. Ela não ficou 0.34, mas ficou 0.12. Esse game aqui eu acho que... Bom, eu não sei se eu vou invadir, vamos ver. Eu vou começar a escrever em caps lock, estilo Super Xandão. Não porque eu tenho convicção do que eu tô falando, e sim porque só tem animal aqui jogando. Então é uma forma mais de chamar a atenção, né? Grave start to head, a Lux já tá FK. É, o bom do prato é isso, né? A vantagem natural da natureza, né? Felizmente vai ter game que o seu time vai tá FK. Mas é bom que... às vezes muda o lado, né? Bom, o Graves provavelmente ou ele tá dando ghost ou ele é ruim. Então eu vou utilizar das vantagens aqui do meu QI elevado pra matar ele. Vocês estão vendo que eu tô, tipo, no topside farmando aqui e eu já tô vendo a vida do meu Shogat ali? A vida dele tá low, não é por acaso, tá ligado? Tá rolando alguma coisa ali. Só que ele vai morrer, eu acho. Nossa, ela tá 3 já, velho. Cara, eu acho que o Show vai morrer. Morreu. Mano, que shield broken, velho. Eu mato ela, eu acho. Boa, essa parede é roubada. O queridão ali tá apanhando, eu vou puxar essa wave aqui. Cara, do jeito que o prata é o prata, eu acredito possivelmente num... que ele não vai dar recall e farmar. Ele não tá nem aí que eu tenho informação que ele não tem flash, não tem exaust. Ele vai farmar. Que isso, velho? Camille, você joga demais. Elogiar o cara. O cara é bom, né? Ele merece. Cara, pela movimentação do Graves, não tinha ward. O cara é bom, né, velho? Tem que respeitar um pouco aí. E aí, Thresh? Focou? Boa. Mas foda-se a vida, né, velho? No prata dá pra gente punir essas coisas assim, bem suave, tá ligado? Bom, deve ter uns caras ali no meu head, né? Do jeito que essa Camille joga bem aí no prata, tem noção de jogo, né? Detalhe que eu só participei dessa play porque eu tinha Ignite. Porque se a Nami cura ali e eu não tivesse Ignite, eu ia morrer. Ah, tem um Graves aqui. Boa. Joga e joga. Joga demais, Camille. Smurf? Acho que eu vou bater tanto nessa Camille que ela nunca mais vai esquecer de mim. Não tô nem aí pro chat, eu não tô nem aí pra live explicativa, não tô nem aí. Eu só quero que esse cara tenha raiva de mim. Não, não, não. Tu vai morrer, seu animal. Boa, Camille. Faz Y igual um Furval Zarso. Esse Shogat aí é iodista, rapaziada. Opa. E aí, amigão. Beleza, colega? Vai lá, pode ir. Ah, não foi? Pode ir, pô. Aí, aí, Camille. Vem, seu bosta. Vamos conversar. Eu e você aqui, ó. Ganhou o mid. O top tá safe. Vamos ver se tá safe mesmo. Ó, Camille. Joga muito, hein? Joga muito, Camille. Aprendeu onde?
E acho que nós não mata não. Ziguei. Foda-se, vou fazer full letalidade. Fazer uma build só de, mano, putaria, velho. Mano, o Daiva ali, sem o Shogat ter ult, foi uma call bem troll. Confesso que quando ele foi, eu podia ter pingado pra ele não ir, mas eu fui também. Mas é a vida, né? A vida, ela tá aí pra dar merda, né? É como disse o grande filósofo contemporâneo da atualidade, o Gil, né? A gente erra porque a gente vive. O Doris ali, por exemplo. O Doris não tem muita... É? O Doris vai morrer, né, Doris? Morreu. Eu gosto desses caras que tem reflexo pra... Na hora que trola, já esconde o corpo. Cara, eu tô pensando em pegar um sushizinho ali. Será que eu consigo? Sushizada? Ó, essa Tristana eu não quero. Pode ir. Mano, por que que a Nami só deu um passo pra trás, velho? Piranha. Morri. Tá bom, matei. Tá difícil aí, hein, Camille? Toda hora que aperta o tab, você tá morto. Uns acham que isso é ser tóxico. Na verdade, isso é uma estratégia psicológica. Cara, a Camille não responde. Eu acho que ou ela é ghost ou ela me mutou. O que é fundamental aí pra rapaziada aí do Loela é pegar todos os objetivos do jogo. Nossa, eu tava treinando hoje na academia, caiu um peso. Na minha mão, machucou. Mata aquela Lux, velho. Tô nem aí. Bobo. Quanto no MD10? 3/2, rumo ao 4/2. Tuxizada? Ui, faleci. Quase que eu saio vivo. Opa, salve. É mó bom, tipo, matar o cara assim e dançar, né? Ei, Nami. Opa. Toma. Boa, 4/2. Viva. Ali, rapaziada, salve pro YouTube aí, tamo junto. A Riven não acertou meu invite. Passar um comercial, voltamos em breve, rapaziada, após os comerciais. Já fiz aula de como tracar, então eu fui fazer o primeiro game, aí deu tudo errado, aí eu foquei mais em causar desgraça no time inimigo. Vontade de fazer um Twitch jungle. Semana que vem eu faço.